Fala pessoal, seja bem-vindo ao canal Zoom Drone. Hoje eu convido a vocês para ir para a NASA. Vamos seguindo aqui o caminho. Acredito que deve ser lá para frente a NASA. Tem um pessoal vindo aqui. Vamos no oposto deles. Eles estão vindo para cá e vamos nós para lá. Vou passando aqui bem baixinho em cima dessas casas. E hoje nosso voo é o destino da NASA. Vamos para NASA. <laughs> Olha o tamanho dessa casa aqui, rapaz. Vão passando aqui. Hoje é um voo bem legal. Ali na frente já tá cheio de gente. Sabe que o pessoal tá se reunindo para ir para a Nasa? Olha só que bacana. Muita gente aqui, pessoal. Na verdade, esse encontro aí, o pessoal tá reunido aí é um encontro de paredões. É um grupo chamado Nasa ou NASA Vral. E aí o pessoal se reúne aí todo ano e fazem essas festas aí, ó. Todo mundo animado, todo mundo curtindo aí. Que show de bola, hein? Muita gente. A festa começou agora e até a noite, na verdade, vai lotar aí, ó. Tem um carro de polícia aqui que está fazendo a segurança. Ali é o policial ali. Aqui na frente, ó, onde tá esse telhado é um restaurante chamado Valdice. Restaurante aí bem bacana aí com a comida bem gostosa. Começou a dança aí, ó. Começou a música, todo mundo animado, ó. E o pessoal tudo se requebrando, dançando aí no mesmo ritmo. É o povo animado aí, ó. Estamos aqui na NASA, em Paripiranga, aqui, ó, Na Praça da Igreja, em Paripiranga. Paripiranga, para quem não conhece, é uma cidade aqui na Bahia. Olha só, todo mundo dançando, todo mundo animado aí, ó. Show de bola! e olha só esse paredão hein que top três paredão um menorzinho um médio e o um grandão ali ó olha só que legal estamos aqui perto de um fio estou em cima das casas tá para não ter perigo aí Deus o livre aí o drone cair em cima de alguém para evitar estamos voando na distância aí das pessoas né Ó, tem um cara aqui em cima da laje e ali também tem um camaro cara olha que top esse camaro que carrão, hein? Ali eles fizeram uma barreira para os carros não passar. Olha o carro ali, tem uma moto passando também. Que show de bola! Eu vou fazer o um girozinho aqui para vocês visualizarem melhor aqui essa praça. Aqui tem uma Hilux também com paredão. Olha aí. Aqui o pessoal curte muito paredão, cara. Que legal. Uma cidadezinha bacana que eu gosto muito e moro nessa cidade. Lá na frente, onde a gente pode ver aquela cidadezinha lá embaixo, é Simão Dias, já faz divisa com Paripiranga. Simão Dias é uma cidade de Sergipe, Paripiranga é uma cidade aqui da Bahia. E olha só esses coqueiros aí, hein? Que grandão esses coqueiros, hein? Na verdade, Palmeira, né? Coqueiro não, eu tenho a mania de falar palma, coqueiro, mas é Palmeira. Tem também aqui um. Um pinheirinho, né? Na verdade é um pinheirão desse tamanho. Olha que 10, cara. Que lugar sensacional. Eu fiz um vídeo uma vez aqui. É um dos vídeos anteriores. Aqui né? nessa praça da igreja. E... e falando do formato aí. Que fico muito admirado. Porque é um formato bem diferente. Olha a igreja. Que bonitinha a igreja. E aqui, ó. A galera, todo mundo dançando aí no ritmo da música aí, ó. Muito 10, que curtição! Olha o Pinheirinho aí, que legal! Pinheirão. Daqui a pouco vai lotar aí, porque começou agora e já tem muita gente. A gente pode avistar aí que muitas mulheres estão usando blusas neon. Quem não sabe, blusas neon são essas blusas com as cores bem fortes, bem chamativa É a cor aí do carnaval aí, tá? É, você deve estar perguntando como que o Célio sabe disso? <laughs> Eu tenho uma lojinha aqui nessa cidade, tá? E, e a gente tem as roupas neon, que são essas cores fortes, rosa, verde, amarelo, tá super na moda, super em alta aí. E deixando de moda, vamos aqui mostrar para vocês essa igrejinha que legal, hein? A igreja católica, muito linda essa igreja. E top também essas árvores, é? Tudo podada. Aqui embaixo, olha só as crianças brincando no pula-pula. Vou fazer o um girozinho aqui novamente. Tá bem movimentado, ó, Os carros chegando. Olha só. Todas as ruas aí a gente observa, consegue perceber que já tem gente chegando, O pessoal caminhando aí. Que 10, hein? O lugar aqui é top. E o camada amarelo tá ali, ó, Do lado do carro da polícia ali, ó. Será que ele encostou o carro ali? Vai ter uma segurança melhor. <laughs> Ai. Mas é 10, hein? Muito bonito esse Camaro aí. Olha a pracinha que eu falo aí, ó. O design dessa pracinha foi muito bem feito. A arquitetura aí, ó. Que show de bola, hein? Todo mundo animado. É a primeira vez que eu filmo é, o evento do Grupo Nasa aí, ó. E a festa tá bem organizada. Todo mundo ali curtindo. Tem as barraquinhas aqui também, onde você pode comprar uma cerveja. Muito 10. Olha o paredão novamente ali. Ó. O rapaz daí tá ajeitando ali, ou já está mexendo no som. Que legal, hein? Essa é a cidade de Paripiranga. Estamos aqui na festa do grupo NASA. Que show de bola. Tem um rapaz ali caminhando em cima do telhado ali. Não sei se alguém já avistou o drone aqui. Acho que com o barulho da música, acho que o pessoal não deve ter ouvido o barulho do drone aí, da hélice. Ali tem um quadriciclo também, olha que legal. Top, hein? Tem um rapaz ali caminhando levando um carrinho de bebê também. O pessoal traz a família aí para poder curtir junto. Todo mundo dançando, ó. Em meio à crise do nosso país aí, o pessoal sempre dá um jeito aí para poder esquecer os problemas, né, e curtir bastante aí. O louco tá fumaçando ali. Será que é o escapamento ali do? tudo tanto ali ou oh, não deve ser deve ser aquela fumaça que eles jogam aí no meio das festas aí ah é isso mesmo deve ser isso mesmo parou ali a fumaça foi um fumaceiro danado e olha o tanto de moto ô oh, louco tem moto pra caramba aí hoje também <laughs> todo mundo da festa vem de moto <laughs> é aqui é, todo quase todo mundo tem moto aqui um, um, um meio de transporte aí que o pessoal Sempre utiliza aí para poder é, andar pela cidade, né? Olha que 10, cara. Esses pé de palmeira aí é muito grande, cara. E esse daqui é o maior. Esse aqui é o grandão. Os outros são um pouco menores, mas da hora, hein? E esse pinheiro aqui, ó, pinheirão. <laughs> Eu já tinha visto aqueles pés de pinheiro menor. Vou até afastar aqui um pouco. Olha só o tamanho desse pinheiro, caraca. Olha só a dimensão aí, o espaço aí vai ficar pequeno, hein? Cabe muita gente. Começou agora essa festa. Todo mundo animado, todo mundo curtindo, é o brasileiro aí, né? Sempre em curtição. Show de bola. E soltando mais fumaça ali. Eu vou baixar mais um pouquinho aqui desse lado aqui, aproveitar que não tem quase ninguém aqui. Vamos aqui mais pra frente. Ali de esquina também ali ó, tem um lanche ali o Harry Lanche. Então olha lá o pessoal tá chegando ainda, da hora hein? Legal aqui, só curtindo a festa aí do grupo NASA aqui em Paripiranga. Olha novamente é a Ferrari aí, a Ferrari não, <laughs> o Camaro e a viatura da polícia aí, tudo bem organizado, todo mundo curtindo muito 10. E caramba tem um cara aí que tá mijando em cima da laje ali. <laughs> Ai. Vamos voltando aqui, pessoal. Olha as casinhas aí. Muito 10. O paredão é grande, hein? Enorme esse paredão, cara. Que da hora. Tem um painelzão ali também em cima. os LEDs piscando. Muito legal. Todo mundo aqui curte paredão. Né? Antigamente era aquelas caixas de som quadrada, né? Com um alto-falante, uma corneta, um tweeter Agora não, os caras querem fazer o paredão agora. <laughs> já um sonzinho daquele que já era bom naquela época, né? E hoje o paredão aí sensacional. Ali ó, as mulheradas ali dançando se preparando aí para a festa. Tem um carro passando aqui. Vamos voltar aqui um pouco. E tem um casal ali com a criança também. Só a família vem curtir aí também, ó. Tem um flamenguista ali. Show de bola, hein? Todo mundo na expectativa de curtir a festa aí, ó. Olha que legal, Vamos passando aqui bem baixinho das casas aqui. As casas aqui são bem alta também. Olha aqui na frente, aqui é o cabana, um restaurantezinho aí, ó. Você pode comer uma pizza, tomar uma cerveja aí com sua família toda noite. É um lugar bem legal, bem tranquilo. Fazer uma propagandazinha aqui, mas realmente o lugar aqui é top, bem legal aí. Quem gosta de curtir com a família aí, de noite. E nós estamos chegando no final aqui do nosso vídeo. Quero agradecer a vocês. Vocês que gostaram aí do nosso vídeo, deixe um like. Se inscreva no nosso canal, se caso você não for inscrito. Ative o sininho para você receber todas as novidades, todas as notificações do nosso canal. Muito obrigado. Eu me chamo Célio. Esse é o canal Zoom Drone. Seja bem-vindo que toda semana a gente tem vídeos novos, bem bacana, bem legal para vocês. Vou baixar aqui, ó. Estou aqui neste carro aqui, ó. Olha eu ali, meu filho. E é isso aí. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu e fui.